sabe o valor de quem cuida da nossa cidade. O melhor caminho, a experiência de quem trabalha de verdade. O povo conhece, já sabe o valor de quem cuida da nossa cidade. O melhor caminho, a experiência de quem trabalha de verdade. Dia 15 de novembro, Mossoró vai avançar. Eu tô com a Rosa, voto 11. Pai Jorge, o melhor caminho é tentar o 11, o vencedor vai confirmar. Eu tô com a Rosa, voto 11. Dia 15 de novembro, uma só hora pra avançar. É Rosa, Pai Jorge, o vencedor vai confirmar. Ela superou desafios, botou um salário em dia, tirou o Mossoró do caos e enfrentou a pandemia. Esse é o caminho certo, a Rosa sabe trabalhar. É Rosa, Alba e Jorge, o 11 pra avançar. Dia 15 de novembro, Mossoró pra avançar. Eu tô com a Rosa, voto 11. Sou Rosa, Alba e Jorge, o melhor caminho é tentar o 11, o vestido pra confirmar.